Explica que a parte do Zé gostou muito da brincadeira, tá? Oi, gente, estamos aqui em mais um vídeo do canal. O vídeo de hoje é a parte 2. Mata a muriçoca! É a parte 2 do alimento sabotado. Do outro vídeo que a gente fez desse alimento sabotado, foi com pão de alho. A gente gostou muito. Prato. A gente gostou muito. Não, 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 vai, não, vai. Só que a liberdade acabou. Agora ele vai começar lá tudo. Vai, não, vai, não. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser sabotado, só que com doce. E é isso, gente, vamos pra primeira rodada, né? Eu sou uma piada pro canal. É, é doce de leite. Doce de leite. Vamos, gente, vai, Flores, começando. Bora baixar a cabeça. Solta a vinheta. Toca aí que eu tô nervosa, pelo amor de Deus. Detona, samurai. Nico, pare! Se eu fosse um garoto, eu faria diferente. Eu não te tratava assim. Pronto, gente, vamos lá. Pode abrir. Eu tenho certeza absoluta que foi eu. Porque eu não fui trollada no outro. Então, começa por Mirella. Ó, oh, tá na minha frente. Ah, deixa eu mirar ela. Ei, Dudu, mira. Ah, uma mirar não é, pode ter certeza que não é. Não são elas duas. É só uma pessoa. Tapinha não, Paloma, que não feito não, moleque. Ó, oh, Mirella, olha pra Mirella. Foi eu. Não, é, foi boa comer. Vai, não, não foi eu não, sei não. É, tem que comer a colher toda, pode toda. Falar. Não, é, é regra. É atriz, fechou. É regra, como tem pouco, tem que tirar tudo na boca. Como ela não gosta, eu ia ter. E foi ela também, Fui eu. Que gostinho de doce. Fui eu, tenho certeza que fui eu. Ai, tô com medo. A pessoa come se quiser tudo, né, Fred? É só um pouquinho, não. Não, tudo, não. Tem que colocar tudo, né? Ah, você não fez nada, Marielle. Isso, tem que raspar a colher. Marielle não foi, não. Se fosse, ela continuava a comer um pouquinho. Ela comeu muito. Ó, oh, Marielle, eu tô vendo que foi Marielle. Você começa a voltar. Vai, Sérgio. Tem oi dele embaixo. Eu acho que foi. Quem foi? Eu acho que foi César. Eu acho que foi Paloma. Aí sou eu. Quem? É tu. Eu acho que foi Paloma. Você falou que acha que foi César. Eu acho que foi César. Não, eu acho que foi Paloma. Não dava a vez dela? Eu falei aqui brincando pra interagir, dava a minha vez, eu acho que foi Paloma. Eu também acho que foi Paloma, porque César fingiu demais. E Marielle comeu tudinho. Ela fingiu muito. Eu acho que foi Mirella. Na verdade foi eu. Eu atendei, foi eu, chutei, eu não vou mentir. Foi eu, minha gente, isso daqui tá o puro sal. Quem fosse a bota da outra vez, ó. Vixe, aqui eu só senti o gosto de adoçante, juro por Deus. Que era adoçante aqui, mas eu lembro que é doce também o negócio. Tá tão salgado isso aqui. Ô, Froz, quando dá, a pessoa tem que esconder a colher. Porque quero eu vi uma coisinha diferente de Paloma, não vou mentir. Quando tu for eu dar. Também já vi, porque o eita, não deixa. É, fala não, porque você não vai reconhecer. Acho que eu conheci, tá diferente. Escondeu quando der a colher, faz isso, ó. Dá a colher a minha, me dê a tua, eu já posso me esconder. Aí você enfia na boca rápido, é. Tipo assim, dá. Não, enfia na boca não, esconde aqui a mão, ó, pra ninguém ver. Eu que a gente abriu o olho, escondo aqui, ó. A gente olha pra nossa colher, pega aqui, e esconde. Só bota aqui, então porque vocês dá pra façam ver, isso. Ó. Ó o sal, tá vendo? Eu faço assim, ó. Então não, vocês façam isso. A gente esconde, pronto. Vai. Não é melhor cada um ficar com a mão assim, né? Paloma tomou no canequinho. Não, é melhor pegar e esconder. Vamos de novo. É, abaixa a cabeça. Mentiras! Abaixa a cabeça, Mirella. Foi. Esconde. Ninguém olha por ninguém, honestidade. Ninguém olha. Já bota a mão. Ninguém não, olha. Boca, ah, a Paloma. Botou a boca. Ela cara. Tá cheirando. Botou a boca. Não, pode cheirar. Vai tu primeiro, então. Vai, eu primeiro. Vai. Ninguém olha. Big bag, vai. Eu agora, vi eu. Nem a gente mesmo olha pro nosso, meu. Já bota na boca. Vai ficar logo. Ó, César olhando. Eu tô olhando pro não, meu. Olhar, então não pode. Não. Vai, tá bom. Parei. Vai. Olhando o meu, né, bicho? Eu nem vi, olhando né, pra ela. Ele. Tu prometeu pra tua vez, tu não olhou aqui pra prometo mim. Prometeu pra minha mãe. Eu vi, pra tu olhando. Eu prometo pra minha tua mãe. Agora que eu tirei a mão, tu não olhou não. Eu olhei não. Já foi, vai, adianta. Vai, César. Vai, é tu, vai. Pode ver que eu não vi, ó, aqui, ó.
Tá bom, tá bom. Quem agora? César. Tá, vai lá, começa, César. Quem foi? Quem foi? Maria, telefoninho. Foi Marielle. Ela pegou a vum. Foi Marielle, telefoninho todinho. Foi Mirella. Foi Marielle, ela fez. Foi Mirella. Foi tu, Marielle. Quem foi, Fred? Paloma. Sério? Tomou no c. O povo velho tá tomando no c, né? Eita, eu acabei. Eu dou moral. Eu tô com... Então dá como? Oi, gente, vamos lá, vamos lá. Esconde. Mas esconde, estamos escondendo, escondendo. Sem sair do... Começa chão. Contigo, Mirella. Você tá olhando? Não, foi meu, adorei o meu. Ah. Ele... Ai, meu Deus, foi bater. Começa com Mirella, vai. Vai, começa com Mirella, vai, Mirella. Mirella, tá lambendo no outro, Marielle? Não, foi sem querer, vai. Ixi. Ah, ixi. Vai, ninguém olha pro meu, não. Ela tá minha. Ninguém tá doido, não. Imagina, você foi o Paloma. Quem foi? Foi quem fez agora? Paloma. Vai. Agora tu. É tu, meu pai. Paloma fingiu muito. Não pode olhar o garfo, não, né? Paloma fingiu não, muito. Não, mas tem como uma coisa, é o garfo, é? Não é Maria, não. Se fosse Maria, ela estaria. Ai, mas eu tô enjoado já, velho, na moral mesmo. Eu acho que foi Mirella. Tenho certeza. Que ela fez. Vixi. Eu tenho certeza que foi Mirella. Olha a cara dela, olha. Eu acho que foi. César. O que eu? Vai, Mar. Tu acha que foi? Tu César. Acha que foi quem? Ele ficou muito paradinho, todo mundo eu falou, mas ele. Eu acho que foi César. Eu acho que foi Mirella. Não, volta aqui. Olha o dente dela. Palma na minha colher. Oh, eu não vi não, ô oh, Froz. Mas teve saudável, dois. Bicho. Mas teve dois, Froz. Foi todo mundo que salvou. Eu tomei no c... também, tu também foi? Um sal do caramba. Eu tomei. Tava pensando já, minha eu gente, pensei não que não, não. Eu. Eu engoli, me dá minha água, César. Eu tomei. Foi todo mundo, foi todo mundo. Todo mundo tá botando. Ei, velho, que negócio ficou bom, César. Eu fiquei lá, vum, mas tapei aí, peguei outro garfo, né, de novo, botando na boca. Epa, pra... eu fiquei aqui na água, tu acha que foi eu mesmo? Eu achei que foi então, tu, eu ganhei. É, todo, eu que ganhei, que eu votei em... Ah, todo mundo ganhou. Calma, não, volta mais uma rodada ainda. Por enquanto eu tô na frente, porque eu acertei a primeira, eu tava com uma, agora tô com mais um, dois. Gato, eu acertei também a primeira, a primeira também acertou. E eu acertei essa aqui também. Ah, todo mundo, essa aqui não valeu não, mano. Essa valeu não. Tá, então eu tô com um, tá com falta. Tô com um, tô com minha, eu tava, eu fiquei pensando, minha gente, né, normal não. Só me sabotou de novo nesse garfo. Eu tô só eu, não foi? Aqui, velho, na moral, você sabe. Porque Marielle cortou, aí tá vendo? Ah, oxe, duas de uma vez é elástica, né? É, minha sou o quê? Eu sou mais pra colher. Pra adivinhar. Mas já fiz, não. Vai, César. Aí vai muito não, não vou forçar não, na moral. Vai, César. Me beijo. Engole, você tá comendo na boca, ó. Fala direito, então. Vai, vai, engole, engole, mano. Fala direito, então, mano. Eu acho que foi Mirella. Agora você engoliu. Eu acho que foi Marielle. Engoliu não, de Marielle aqui. Eu acho que foi Marielle. Eu acho que é Marielle. Não, eu vou abre a boca dela, foi... mano. Que foi, não. Vamos, abre a boca dela. Não ninguém. Falou não? Acho que foi Marielle. Foi Marielle, foi. Foi Marielle? Foi Marielle. Foi Marielle. Acertei, não foi? Então, aí, acho que tá empate. Foi Marielle, eu ia dar o quê? Ela nem engoliu, cara. Ai, sai, sai! Olha isso. Ah, para, Mar. Eu finjo. Essa é a última rodada, hein? Vai, tem só mais um. Eu finjo, vou passar. Que eu preciso me dar prazer na cama. Me mostrar como é. Prontinho. Agora você. Tô
Todo tampando a colher. Eita. Pelo tão peitando que melhor até minha mão. Eu vai, Mirella. Vai, Mirella. Eu primeiro, né? Vai, Mirella. Ah, Deus. Vai. Delícia, eu gosto da saúde. Eu amo. Engolar. Ah, eu não aguento não comentar com isso, não. Agora vem. Olha aqui. Foi tu, Mi. Engula. Tem que engolir, Mi. Pode olhar, Marielle. Engula. Você também, César. Não, tava falando. Abra a boca, senhora. Aí, pá. Foi melhor. Vai, Paloma. Não abriu o nome, tá? Opa, para de se entregar. Não é, Paloma. Olha ela. Tá, luz de espuma. Vai, Mar. Um meio de montão. Esconde a colher da gente. Vai, Cedo. Esconde a colher, Cedo. Tem que esconder a colher. Então, vamos adiantar. Quem foi esse? Eu voto pra César. Mi. Vai, César, vota. Poxa, peraí. Todo mundo votou em mim, foi? Não, Marielle votou em mim, votou em tu. E tu? Eu voto em mim. E é? Mi. Eu voto em mim. Então vocês perderam, porque não foi eu. Quem foi? Foi a Mar. Então, peraí, tá empate ainda entre eu e Mirella. Minha gente, então a gente ganhou, então chega. Bate, amiga. Então é isso, curtam, compartilham. Porque o cachorro tava com muito. Mas tu perdeu, Mar, tu perdeu. Tava com um também. Então, mas tu aí, Mirella, tá com dois. Tu e Paloma tá com um. Então é isso, gente. Agora que o Nico vai tomar banho, curta, comenta, compartilha. Sai, sai. Já sabe que o que é a notícia vai vir. Ele tá com o celular, meu celular, vem. Para, Tunico! Bora passear. Cadê meu celular, abençoada? Vem. A notícia boa vai vir. Tá uma delícia esse leite de moça. É isso? Acabou o vídeo? Pera aí, agora todo mundo assim, ó. Cabeça, joelho. Cabeça, joelho. Cadê o meu dinheiro? Cabeça, joelho. Não, tá muito ruim, gente. Tchau.